É isso que eu falo, gente. Tem que ter muita paciência porque eu não sei do que o Leandro tá falando. Boa tarde, senhora. Gostaria de fazer uma pergunta. Como é que é trabalhar em Panamá? Isso, Leandro. É, para poder o pessoal entender. Tô fazendo uma pergunta do pessoal como se estivesse perguntando para você. Você que trabalha aqui. Ah, tá gravando? Tá gravando. Pensava que você tava brincando. Não, é real. Trabalhar em Panamá? É. Ok. Bom, para trabalhar em Panamá, primeiro de tudo, você tem que estar legal. Tem que estar legalizado. Tem que estar legal o quê? Tem que estar forte, bem alimentado. Acabei de falar, você tem que estar legalizado. Gente, eu tenho que ter muita paciência com o Leandro. Você tem que estar legalizado e tirar o seu permisso de trabalho, que aqui é como se fosse... Eu não sei como... Bom, é o seu permisso de trabalho. Você tem que ter permissão para trabalhar. Isso tudo você vai, busca um advogado, procura um advogado. Essas coisas todas que ele faz todo o trâmite para você. Algo mais? As profissões, eu sou médico, eu posso trabalhar em Panamá? Ah, sim, sim. Tem algumas profissões que você não pode exercer aqui em Panamá. Como, por exemplo, creio que ser médico, né? Não, médico só se uma situação especial, né? Professor, você não pode. Depois eu posso até trazer essa lista para vocês, ok? Isso aí dá um bom vídeo. Falando de cada um, né? Sim, sim. Eu vou trazer para vocês ficarem mais inteirados. E se eu quiser morar em Panamá, mas quiser ganhar em dólar, tem como? Ah, sim, tem como. Tem como, e eu vou deixar um link aqui na descrição para vocês saberem mais sobre isso. Mas é fácil trabalhar assim? Fácil, fácil não. Requer esforço e dedicação. Ah, tá bom. E eu vou ter que trabalhar em qual empresa? No link aqui na descrição, em nenhuma empresa. Você vai trabalhar para você mesmo. E eu tenho que montar uma empresa então, em Panamá? Não. Você pode fazer de qualquer lugar do Brasil. Você pode ganhar em dólar mesmo aí onde você está. Mas morando em Panamá eu também posso? Morando em Panamá você também pode. Ah, e eu tenho que falar inglês, né? Ou espanhol? Não, você não precisa saber nenhum idioma. Para morar em Panamá não precisa saber idioma? Ah, para morar em... É isso que eu falo, gente. Tem que ter muita paciência porque eu não sei do que o Leandro está falando. Então, sim, para morar em Panamá, você precisa aprender a falar espanhol. Mas pro negócio também precisa fazer espanhol, né? Falar espanhol. Pro negócio... Esse que você tá falando aí, para ver na descrição? Não, não, você não precisa saber falar espanhol, você não precisa saber falar inglês. Nem o internetês? O internetês, por favor, é o básico. Ah, tá bom então, senhora. Muito obrigado, tá, pela sua informação. De nada, senhor. Qualquer coisa... Estou aqui. Aonde eu posso clicar para poder ver esse negócio aí que você falou? No link aqui. Eu falei alguma coisa, moça? Eu não vou cortar não, moça. Vai ficar no final. Dá então, tchau. Então, você pode clicar aqui no link, já que você não vai cortar, né? Não, não vou cortar. O link tá aqui na descrição para vocês saberem mais sobre esse negócio. Deixa o like. Thank you.